A história é feita por aqueles que se dedicam, que enfrentam desafios e que acreditam em um futuro melhor. Desde 1975, a Polícia Militar de Rondônia tem sido um pilar de segurança e serviço para a nossa comunidade. Nossa trajetória é marcada por dedicação, evolução e um compromisso inabalável com a sociedade. Em nossos primeiros anos, com a criação do CEFAP, plantamos as sementes da excelência e do profissionalismo que floresceriam ao longo das décadas. Com o tempo evoluímos, criamos o Batalhão de Choque, Batalhão de Operações Especiais, Batalhão de Policiamento Tático de Ação e Reação ao Crime Organizado, sempre buscando a melhoria contínua para proteger e servir com excelência. Hoje, somos uma instituição moderna que investe em tecnologia e educação continuada, garantindo que estamos prontos para enfrentar os desafios contemporâneos. Nosso compromisso é com você, cidadão rondoniense. Trabalhamos incansavelmente para garantir sua segurança e bem-estar. Nossa história é nossa força, e é com essa força que continuaremos a escrever novos capítulos, sempre prontos para servir e proteger. Polícia Militar de Rondônia, servindo e protegendo.